tá lá em primeira parada. Marley, cheguei. Tá ligado no do zoom nessa parada aqui, hein? Eu filmo assim mesmo. Assim mesmo? Você acha? Aí eu vou agora pra ele. Binho! Segundo tempo eu vou aí. Warley, chega aí, Warley. Vem aqui, vem aqui. E pra mim parar essa porra na hora do segundo tempo ir pra lá? Preto! Cheguei, cheguei! Vem aqui! Pode vir, cara! Ei, você parou de olhar pra...
E você começou a gravar. Não parei, tá 5 minutos e 47 já. Ah, levanta aqui pra mim. A gente não tava gravando, cara. Tô gravando. Cadê Matheus, o preto do caralho? Atrapalhando a gravação, hein? É, parabéns, daí vai pro YouTube depois. Pega. Chamou aquela guria de Pontal. Que guria de Pontal? Aquela guria ali, ó. Ah, é verdade, né? A 11. É de Pontal, ela. Eu sei. Eu vi aquele dia no regional. A única que jogava do time, né? Uhum. Esse auxiliar técnico aí passou na frente. Oh!
Boa, Jedi. Um segundo antes. Ah, vaza, velho. Cara, pra ter pego outra tarefa. Ei, compartilha com o cara do multimídia aqui, por favor. Olha só, olha a foto. Perfeição na foto. Olha aqui. Meu Deus, viu? Meu Deus. Tá sacado já, viu? Que é o cara do profissional. Olha a pergunta na foto. Matheus. Vou fazer um clone de mim, cara. Wilson! Eu posso gritar? Isso não, cara, vai, vai. Preto, eu posso gritar aqui, isso, amor? Mais, cara, vai mais, cara. Valeu. Mais, cara.
Robin, pequena. Passando aqui na minha filmagem. Tira foto do segundo tempo. Matheus, cheguei. Como que eu paro aqui? Vou começar a gravar depois. Aperta o segundo aí. Seguinte? Seguinte. Mãe? Leva pro Maicon. Leva pro Maicon, como que é? Mike! Maicon! Tá dica. Pô, nessa... Brasil. Não, pressão... Nessa rapidez aí... Eu vou fora, cara. Cadê? Dá pista ou deu? Deixa eu rodar o pista. Tá. Pá. Ei, dá pra... Como que para, cara? Pega de volta, né? Ah, é bem assim, mano. Para lá. Tá funcionando. Só tirou uma foto aí, pra parar. Ai, que bom. Como é que para essa porra aqui? Eu vou saber! Eu tô te perguntando, Michael, porra! É, acho que aqui, ó, no filme aqui, ó. Não é no filme aqui, não é, cara, é só pra. Tá tirando foto?